programa a seguir é livre para todos os públicos. Segunda-feira, 13 de setembro de 2018. Boa noite. Está no ar o Jornal da TV Câmara de Piracicaba. E ocorreu na última sexta a 8ª reunião do Fórum Permanente de Gestão e Planejamento Territorial, instituído por meio dos vereadores Paulo Serra e Nancy Tami. Cerca de 20 pessoas participaram do encontro, promovido na sala de reuniões do prédio anexo aqui da Câmara. O encontro teve o objetivo de relembrar as atividades desenvolvidas até então e estabelecer novos eixos de trabalho. No primeiro semestre do ano, os integrantes elaboraram e enviaram propostas à revisão do plano diretor do município. A vereadora Nancy Tami disse que o Instituto de Pesquisas e Planejamento de Piracicaba, responsável pelo documento, encaminhou algumas das sugestões às secretarias responsáveis. Agora nós tivemos uma devolutiva de que eles setores, né, entregaram às secretarias para que essas secretarias avaliassem e para que isso possa ser inserido ou não, e com uma devolutiva então oficial para todos nós. Após divulgar a informação, apresentações foram feitas para falar sobre as propostas sugeridas ao Plano de Mobilidade Urbana de Piracicaba e a respeito da análise de loteamentos e alterações da composição do Conselho Municipal de Defesa do Meio Ambiente. Segundo Nancy, é importante que haja essa troca de informações entre os integrantes do fórum, pois dessa forma o trabalho é fortalecido. A parlamentar destacou que a ideia para este segundo semestre é ampliar o diálogo com a população civil e outras entidades. A gente acaba abrindo agora, nesse momento, o fórum um pouco mais para a população, no sentido de, numa parceria com outras instituições, de fazer rodadas de debate, seminários. Então nós já estamos aí com o tema resíduos sólidos, com duas datas já agendadas junto com o SESC e também arborização urbana. As atividades estão previstas para acontecer em setembro e outubro. A próxima reunião foi agendada para a última semana desse mês. Anualmente, a Câmara realiza a solenidade que homenageia os bancários. E na sexta-feira não foi diferente. 20 profissionais receberam o diploma de mérito do Bancário Padrão 2018. Confira. Na última sexta-feira, a Câmara realizou a solenidade do Dia do Bancário Padrão, que homenageou 20 profissionais da área, além do Bancário Cidadão de 2018. Jackson Fernando Barbosa é funcionário de uma financeira e falou da satisfação em representar os homenageados da noite. É uma categoria muito privilegiada, porque nós estamos em contato direto com a população, que vem aí o senhor Matheus Heller dando essa chance para a gente, dando continuidade ao senhor José Antônio Fernando Paiva, dando essa homenagem grandiosa para nós, os funcionários que estamos de frente com toda essa parte bancária, entendeu? Então eu acho muito importante isso, para que nos dê mais capacidade e mais segurança nesse mercado. Eu quero já deixar aqui o agradecimento ao presidente Matheus Heller, a todos os departamentos que tornam essa reunião solene possíveis, o acolhimento que nós estamos tendo nessa reunião solene. Agora, diferentemente do que em 1951, quando 69 dias de greve foram necessários para que nós conseguíssemos uma celebração de um acordo coletivo de trabalho, esse ano, depois de muito tempo, nós conseguimos celebrar uma convenção coletiva de trabalho sem um dia sequer de paralisação. Então, essa sessão solene de hoje é uma sessão extremamente especial pela conjuntura que estamos envolvidos. O presidente da Câmara, Matheus Heller, falou à TV Câmara do reconhecimento do Legislativo à categoria
categoria. É um motivo de muita alegria que esse reconhecimento venha do Poder Legislativo Piracicabano, venha da nossa Câmara, venha exatamente uma homenagem aprovada por unanimidade aqui na Casa, homenageando a todos os bancários, especificamente alguns, esse ano, que receberão homenagem da Câmara de Vereadores como colaboradores escolhidos para representar a todos os bancários que prestam um serviço de muita qualidade e de muita competência a todos os piracicabanos e a todos aqueles que se utilizam dos bancos aqui na nossa cidade de Piracicaba. O município de Itirapina, São Paulo, sediou o 9º encontro do Fórum Regional Permanente em defesa do Rio Corumbataí, que foi realizado no Salão de Festas, localizado no Balneário Santo Antônio, conhecido como Represa do Broa. O cenário é paradisíaco e impressiona. A Prefeitura de Itirapina cobra por veículo entrar nesse espaço, porém faltam investimentos, não tem banheiros públicos, não há salva-vidas, não tem posto de saúde. A população se reuniu para cobrar seus direitos. E a população compareceu em peso no Salão de Festas da Igreja, que fica aqui no Balneário Santo Antônio, na Represa do Broa, justamente para reivindicar melhorias para o local. Promessa e projeto é o que mais tem. O que está faltando aqui para a nossa região realmente é a execução do que se promete e dos projetos, né? Porque fazer promessa e fazer reunião é fácil. Igual ele falou, a gente já está cansado de falar os problemas que tem aqui no Broa. A questão agora é realmente como fazer isso se tornar uma realidade. Nós estamos aqui num paraíso, aqui na região, é uma das principais pontos turísticos da região, aqui em Brotas, que é uma cidade turística já, Analândia, Itirapina, São Carlos. Então nós temos aqui 2,5 km de praia, que é aberto à população, e nós temos assim, um descaso total do Executivo Público Municipal, que, assim, com total descaso, não faz investimento, não apoia a população, deixa aqui, assim, totalmente abandonado. Nós estamos, assim, de mãos atadas com relação ao Executivo e aos investimentos que tem aqui no Broa, que são quase nenhum. Além da população do balneário, o evento contou com a participação de lideranças políticas da região. Este representante comercial apresentou projeto de construção dos banheiros às margens da represa. Após algumas visitas, alguns estudos, determinamos aí, né, que tipo de tecnologia que nós poderíamos estar utilizando. Né, a tecnologia escolhida foi de uso de biodigestores, né, são alguns dispositivos que atendem a todas as normas regulamentadoras existentes aqui no Brasil e que tem um alto índice de eficácia, né? Então, equipamento que não dá manutenção, equipamento que após instalado você praticamente, digamos, esquece, né, o equipamento. Então, a gente já pensou justamente na manutenção com relação aí à população, algo que realmente não vá trazer dor de cabeças e muitos custos adicionais após a instalação. O presidente da Associação Brasileira de Interesse de Municípios Turísticos espera que os projetos saiam do papel. Eu só gostaria que o que foi aqui levantado, as sugestões, os projetos, gostaria que realmente alguém se interessasse em torná-lo realidade. Porque uma das reclamações em geral que se ouve em todo o estado, em todo o Brasil, é as promessas feitas e não cumpridas, né? Itirapina é um dos municípios que compõem a bacia do Rio Corumbataí, que abastece Piracicaba. E a Represa do Broa é um dos principais pontos turísticos da região. Mas faltam investimentos, como explica a vereadora Beth do Broa, da Câmara Municipal de Itirapina. A audiência pública, no meu ponto de vista, foi super positiva. A participação em massa foi incrível. Nós iremos encaminhar todas essas demandas. Infelizmente, nós não tivemos posicionamento do Executivo, no qual ele foi convidado. Inclusive, foi o próprio prefeito que agendou a data, sendo o dia de hoje. E o repórter Thierry Marsulo participa agora e traz detalhes sobre o documentário produzido aqui pela TV Câmara em relação à independência do Brasil, que será exibido na próxima sexta-feira, 7 de setembro, a partir das 9 da noite. Está chegando o dia 7 de setembro, feriado da independência.
e a TV Câmara irá exibir um documentário especial chamado Recortes da História Brasileira, Pré e Pós-Independência. Estamos aqui com Isabela Sabélico e Murilo Bonini, os responsáveis pela produção desse documentário. Isabela, como surgiu a ideia de produzir esse documentário? Bom, a equipe, ao pensar em novas produções para a TV, constatou que seria interessante produzir um documentário sobre uma data histórica, importante e etc. Então, após definirmos, né, o eixo de trabalho, precisávamos de um tema. E aí levamos em consideração o fato de que, em 2022, o Brasil completará 200 anos de independência e nós acreditamos que resgatar essa história, esse episódio, desde já, é muito importante. Murilo, qual é o diferencial desse documentário? Bom, acredito que o diferencial do documentário seja as imagens autorais. Por exemplo, a gente usou animações em 2D e imagens captadas pela gente também. Eu acho que se tornou o documentário um pouco mais leve, um pouco mais dinâmico, prendendo mais a atenção de quem está vendo. Segundo o diretor da TV Câmara, Felipe Marchiori, o maior objetivo dessa produção é levar um conteúdo informativo e cultural para a população, o que, na sua visão, é algo que falta em outras TVs legislativas. É muito importante que as TVs, principalmente as TVs legislativas, como é a nossa TV, nós produzimos conteúdos que levam informação e cultura para a população, que é a coluna vertebral da maioria das nossas produções, principalmente desse novo documentário que está sendo produzido, né, Recortes da História Brasileira, que nós fizemos a primeira parte, que é o feriado, né, referente ao feriado de 7 de setembro. Então, essa foi a primeira parte, então nós estamos estudando aí novos conteúdos, mas nós queremos levar informação, cultura, porque tem muitas coisas que nós vemos nos canais hoje em dia, é a falta de informação, falta de cultura, de programas que vão levar um conteúdo realmente novo para a população. Então, esse é o nosso intuito. O documentário será exibido às 9 horas da noite da sexta-feira, dia 7 de setembro, e você poderá acompanhá-lo pelos canais 8 da NET, 9 da Vivo e 60.4 da TV Digital Aberta. Que a data 7 de setembro, ela é simbólica. Ela que assina a ruptura. Nós tivemos mais benefícios do que retrocessos. Um ponto que o brasileiro precisa melhorar é ter consciência política. Nós ainda estamos amadurecendo em processos democráticos. Claro que com um monte de problemas a serem resolvidos, mas a gente continua caminhando. E a agenda de eventos e o resumo da reunião ordinária, que tem início daqui a pouco, às 19h30, você fica sabendo agora. Olá! Fique por dentro dos eventos e licitações que acontecem essa semana aqui na Casa de Leis. Amanhã, terça-feira, o vereador Helison Rezende promoverá uma sessão solene para a entrega do título de cidadão piracicabano a Júlio Moacir da Silva. O evento será no Salão Nobre da Câmara e começa às 7h30 da noite. Na quarta, o vereador Capitão Gomes irá realizar uma reunião sobre as ações de valorização do Esporte Clube 15 de novembro. O evento acontecerá na sala de reuniões do prédio anexo e começa às 2 horas da tarde. E ainda na quarta, a Escola do Legislativo promoverá a palestra Os Desafios para o Combate à Corrupção no Brasil e as Novas Medidas contra a Corrupção, a partir das 2 da tarde. O evento acontece na sala de aula da Escola do Legislativo e as inscrições podem ser feitas no site. E por último, o vereador Aldiza Marques irá realizar a entrega do título de cidadão piracicabano ao pastor Luiz Bartolomeu. O evento será na quarta-feira, às 7h30 da noite, no Salão Nobre da Casa de Leis. Na reunião ordinária que começa em instantes, os vereadores irão analisar um projeto de decreto legislativo em redação final, 5 moções, 6 requerimentos e um projeto de decreto legislativo em discussão única, 5 projetos de lei em primeira discussão e 4 em segunda discussão.
A Tribuna Popular será usada por Eliana Cesário, que falará sobre habitação e esclarecimento do programa Minha Casa Minha Vida, e por Gustavo Pompeu, que falará sobre juventude e o Estado. Haverá entrega de uma moção de autoria do vereador Johnson Oliveira para Paulo Augusto Medeiros. Tchau e até a próxima! E às segundas e quintas-feiras, o Jornal da Câmara apresenta as vagas e ofertas de empregos disponibilizadas pela Centre, que é a Secretaria Municipal de Trabalho e Renda. Confira. Há vagas disponíveis para artífice civil, auxiliar de prevenção de perdas, balconista de frios para supermercado, consultor comercial externo, encarregado de açougue, encarregado de prevenção de perdas, entregador, mecânico de manutenção de empilhadeira, mecânico de manutenção de máquinas, mecânico industrial, operador de caldeira, promotor de vendas externas, repositor para supermercado, supervisor de vendas e vendedor interno de eletrodomésticos, móveis e portáteis. E para as pessoas com deficiência, há vagas de técnico de enfermagem. Os interessados podem procurar a Secretaria Municipal do Trabalho e Renda de segunda a quinta-feira, das 8 da manhã às 5 da tarde, e às sextas-feiras, das 8 às 4 da tarde, no endereço que aparece na tela. Para mais informações, acesse centre.piracicaba.sp.gov.br. E as reportagens exibidas nesta edição, você pode revê-las no nosso site no camarapiracicaba.sp.gov.br. Lembrando que o Jornal da Câmara também é reprisado na nossa programação. Dentro de alguns instantes, o programa Primeiro Tempo. E na sequência, a transmissão ao vivo da 49ª Reunião Ordinária de 2018, hoje com 3 reuniões extraordinárias programadas. O Jornal da Câmara volta com você na quinta-feira que vem. Até lá!